Começa agora mais um Pensa Aí. Eu sou Yara Joviano e todas as segundas e sextas-feiras estaremos aqui conversando sobre o que acontece conosco e como lidamos com o que acontece. Hoje é sexta-feira, delícia, final de semana começando. Diga aí, como é que vai ser o seu? Já pensou nisso? Conversando com algumas pessoas hoje, vindo para cá, eu achei muito interessante o comentário delas. Em sua grande maioria, elas dizem, nossa, passou tão depressa, nossa, já é sexta-feira. Que tal falar sobre o tempo? Observe como na corrida do dia a dia, nessa roda da vida, é incrível como nós nunca estamos no tempo que estamos. Já pensou nisso? Olha, ou nós estamos remoendo as coisas do passado, aquilo que nós não fizemos e que por vezes nos culpamos, ou estamos preocupados, ansiosos muitas vezes, com o que temos que fazer. Eu penso que isso acontece com a maioria de nós. A gente lê, a gente escuta, a gente fala. Ou seja, a gente já está cansado de saber que o momento é o presente, que esse é o único contexto que temos. Para trás, como diziam os antigos, o leite já é derramado. E para frente, que é o futuro, sabe-se lá o que vai acontecer. Com certeza, eu não estou dizendo nenhuma novidade. Mas se a gente sabe de tudo isso, diz para mim, por que a gente se pega nesse círculo vicioso? Sabe o que eu penso? Eu penso que nós estamos fazendo as coisas só no mundo das ideias, fora de nós. A gente faz uma opção por viver assim num automatismo, né, que se diz, na pressa. Tudo hoje é pressa. E eu não estou dizendo que não haja prioridade, gente. Mas não sei se para você, pensa aí, prioridade é uma coisa só. A gente tem urgências que a gente precisa administrar. Já pensou nisso? Às vezes a gente quer... Quantas prioridades você tem no dia? São muitas. Então, a gente acaba não cuidando muito bem das urgências e elas vão se tornando prioridades na nossa vida, né? Esse automatismo que a gente vive, eu penso que ele está nos adoecendo. E hoje, para mim particularmente, eu venho tentando não absorver a pressa do outro para que eu não sinta a minha paz sendo sequestrada. E você? O que você tem feito? Quantos problemas nessa semana te azedou a alma e que de repente você se envolveu liberando contextos de muita dor no estômago, amargo na garganta? Aquela pessoa que chega correndo para uma coisa ser resolvida, será que se ela parasse um pouquinho, ela não poderia resolver? Depende, realmente foi de você? Era de você que dependia? Essa pressa tem levado a gente a achar situações de falsas urgências. Você já pensou nisso? Então, que tal começar a perceber o seu dia? Essa sexta-feira que antecede um final de semana, qual é a prioridade desse dia? E como você vai administrar as urgências que dependem de você? Hoje é sexta. Que tal se você permitisse, nesse final de semana, descansar? Estando com você, com quem você gosta, escutando as coisas que o seu corpo diz, fazendo diferente, aproveitando o tempo com você para se reabastecer para a próxima semana. Já pensou nisso? Eu te desejo um ótimo final de semana, um beijo no coração e até segunda. Eu espero você.